Será que eu vou rever meu filho algum dia? Será que ele me reconheceria? Me perdoaria? Eu não percebi a tempo. A gente brincava de esconde-esconde. Ele cresceu tão rápido. Ficou tão bonito, tão forte, tão carinhoso. Meu filho! Eu devia ter te abraçado mais. Eu devia ter dito mais. Eu te amo, meu filho. Eu acho que eu tinha medo de perdê-lo. Ainda ouço sua voz. Pai! Eu já consigo abrir a porta. Parecia tão bem. Será que ele gritou e eu não ouvi? Quando ele nasceu, chovia como agora. Quando ele se foi, o sol brilhava. Mas só havia escuridão.